aí o almoço, primeiro almoço em Leominster, peixinho com batata. Aqui é uma casa especializada em peixes, né? E marisco. Legal. Olha que linda. Igreja Santa Cecília. Igreja Santa Cecília Church. Igreja Católica. A arquitetura é linda. Olha, uma torre de longe a gente vê. Linda, linda. Lá tem outro prédio aí, ó. Lindo. Pelo que eu tô vendo ali, faz parte da igreja. Alguma coisa com Santa Cecília. Pode ser o convento, né? Não tenho certeza. Mas é bonito. Aqui não tem sinalização de parada de ônibus. Botaram isso aqui. É esquisitinho. E pessoas com situação de rua. É a primeira pessoa que eu vejo aqui nessa cidade. Aquele senhor ali, sentado num banco. Agora em Miami e Orlando, olha, vê-se muitas pessoas nessa situação, muitos drogados, né? Não na proporção das grandes cidades que tem, tipo Nova York e outras, mas tem bastante. É assustador. Ainda tem muitas casinhas construídas naqueles tijolinhos, ó. Aqui é a igreja. Aqui parece ser o corpo de bombeiros, ou já foi algum dia, que essas portas largas aí, né? É característico de corpo de bombeiro. Outra coisa que a gente vê bastante aqui, olha, a bandeira dos Estados Unidos hasteada em tudo, na maioria das casas aqui eles têm. Eles têm um imenso sentimento patriótico, né? Enquanto no Brasil estão tentando acabar com isso, aqui é reforçado cada dia mais. Hometown Heroes são heróis de guerra. São heróis daqui. Hometown são tipo nativos daqui que morreram em guerra e que moravam aqui em Leominster. Morreram defendendo a pátria ou os interesses dos Estados Unidos. Olha essa casa. Olha que espetáculo. Mas
Mas é, tem ali escrito que é. Ó, todão. Esse é um consultório dentário. Isso. Coisa linda. Ali a igreja é episcopal, né? Também. Aqui tem muita, muita adeptos de religiões cristãs. Parece que não, mas é muito conhecida aqui pelos brasileiros. Eu vi muitos brasileiros aqui. Claro que não se compara a Framingham, Marlborough, essas cidades assim, né? Que são mais praticamente 2, 3% brasileiros. Mas aqui há bastante brasileiro. E claro, muito hispano, né? Aquele pessoal que fala espanhol. Eu acho que eles classificam todos eles, seja de que país venha, se é da Colômbia, se é do Chile, se é do México, eles classificam como hispanos. Menos os brasileiros, né? Os brasileiros não são considerados hispanos. Pelo menos eu acho que não. Filmei um bocado da cidade. A cidade é realmente aconchegante. É aqui que nós estamos, na casa de uns amigos. Viemos passar aqui uns dias. Estamos gostando bastante daqui. É muito parecido com o norte de Portugal. Como disse, é uma cidade que tem assim pessoas que vivem aquela rotina, né? Tranquila, de cidade pequena. Trabalho, casa, fim de semana. Quase ninguém se vê ninguém nas ruas aqui. Aqui quase ninguém anda a pé. Quando você vê alguém andando a pé, geralmente deve ser ou um turista ou um idoso por recomendação médica. Por isso que é um pouco, as pessoas mexem muito, é um pouco desorganizado. É estilo, acho, aqui é o corredor que leva aos caixas. A gente tem que sair daqui, desse corredor. Vou aqui nas ladies, nas damas. Você tem que garimpar as roupas, ver o que você gosta, o que não gosta. Bonitinho. $15, bem quente. Jaqueta bonita. $24,99. Spider. $30. Michael Kors. Gostei da cor, assim. Pra usar no inverno, na neve, né? De 100 por 71. Esse pesadão. Calvin Klein também, ó. Enorme. $41. Deixa eu ver os sapatos. Olha esse fila. $24,99.
R$27,99. Esse aqui de R$14,19. É do quê? Essa coisa aí, não sei dizer. Nome. Essa malona aí, ó. Deixa eu ver se eu acho o valor dela. Nossa, mano. Coisinhas para cachorro, almofadinha, casinha. Os doguinhos. Gente, cuecas da New Balance. 3 cuecas. $10. Puma. 3. $13. Tá muito bagunçado, mas você encontra. Levi's. Deve vender e aprender, né? $13. Vem 4. Deixa eu só olhar aqui. Panos de prato, tapetes, garrafas térmicas. Olha, essa aqui é a imitação da Stanley, é? Quanto é uma dessa? R$14,99. Bonita. Olha essa. $11. Tapetinhos básicos. Enorme. R$17,99. Que são os maiores. Por exemplo, esse branquinho. $40. Bonito. Olha que fofinho. A estantezinha. $40. Abajus. Gostei da tela. $50 o conjunto. Ó. Ai, gostei dessa aqui também. Quanto? $50. Linda, né? Olha. $15. Ai, que bonitinho esse. Deixa eu ver. $40 essa cara. Quarentona. Marca deles aqui, né? Que a gente não conhece. Tá quantos dólares? É, nove dólares. Nossa. Kitzinho de barbear. $6. 4 dólares. 4? Adivinha? Deve estar uns R$1.000 para lá. Aqui, ó. $30. Náutica. Essa Náutica. $10. O Reebok tá sem o valor. Ah, tá aqui. Ah, não. É de trás. Não achei. Gente, eu acho barato assim os preços dos tênis, né? Deixa eu ver das mulheres. Ai, que lindo, eu acho bonito. Nautic, tá sem preço. Calvin Klein. Olha. Uf. Sem preço.